Pipa aí, 7 horas da noite. Pipa aí. Olha o tempo. Acabei de ligar pra cá, já tá todo mundo dormindo. 7 horas da noite. Eu tava lembrando aqui, ó. Você tá vendo essa... Ó. Tem uma lagoa dessa. Bem pertinho de casa. A gente pescar. Eu, Tio Luiz, Tio Leão, mano. Mas os dois mentiam. Mentia que só olhar. Mas mentia, hein? Que um peguei até pegado uma peava de 10 quilos, outro peava de 20 quilos. Aonde eu fui, peguei 2 tatu. Vê a resenha. Os dois pescando lá começou a mentir, eu peguei, mergulhei por dentro d'água, vim e amarrei o tatu no anzol de Tiliormando. Aí voltei, aí tava lá. Aí começou a faltar no tatu e Tiliormando começou a puxar, quando puxou o tatu do lado de fora. Aí Tio Luiz fez assim, Tiliormando, tu pegasse um tatu. Aí Tiliormando fez assim, Luiz, não é pra dizer nada não, mas ontem eu peguei 3 nesse mesmo lugar. Vem que desgraça, rapaz. Ninguém vai possuir o diabo doido, rapaz. E se dizer que é mentira, o cara não olha problema. Oxi. É fazenda e pilheira. É fazenda e pilheira. Vou dizer um negócio aqui, viu? E amanhã? Amanhã vai ter o leilão dos filhos de Roxão. Roxão, eu vou explicar a vocês o que é Roxão. Vou explicar direitinho, numa maneira que vocês entendem nessa porra. Roxão, não tem Pelé no futebol. Não tem Pelé no futebol. Não ganhou tudo. Copa do Mundo, tudo e tudo. Pronto, é Roxão. Roxão ganhou tudo que tu pode imaginar em maquejada. Tudo que pode imaginar, o Roxão ganhou. Então, eu vou dizer, o filho de Roxão é topado, é cobiçado pelos maiores fazendeiros, pelos maiores vaqueiros do Brasil. Roxão é o maior cavalo de vaquejada do Brasil, quando o galo cego fala. É prego batido, ponta virada. Então, o leilão vai ser o leilão amanhã, do Semi e os filhos de Roxão aqui, no Aras Anas Danta. Aí fica um fazendeiro pé de gueba, que tem uma fazenda com 2 hectares. Aí compra uma bota, um chapéu de couro e jura que é fazendeiro. Aí se entra, se atreve a entrar no leilão do filho de Roxão. Olha a brincadeira pra essa criança. Olha direitinho. Não, olha direitinho pra esse porinho. Pipa, que coisa mais linda do mundo. Pipa aí, meu Deus do céu. Opa aí. É? Pipa aí. Eu vou dizer sem medo de errar. Você coloca logo sua mãe na rifa pra comprar um bicho desse. Porque quando bate o martelo, 2.400, o cara bateu o martelo, é meu. Quando olha, 48 parcelas de 13.500.